Boa noite, lindos e lindas, bem-vindo de volta ao meu canal. Tudo bem com vocês? Então, galera, eu vim aqui mostrar pra vocês. Caraca, você tá vendo o brilho do meu cabelo? Então, vocês estão vendo o brilho do meu cabelo, né, gente? Então, eu resolvi fazer uma hidratação no cabelo hoje, aproveitando que eu estava de folga, né, maravilhosa. Então eu falei assim, não vou sair pra lugar nenhum não, vou cuidar do meu cabelo. Meu cabelo está com queda, meu cabelo está seco, meu cabelo está feio, sem brilho, sem vida. E a mulher brasileira, né, gente, precisa de, ficar com o cabelo maravilhoso, com brilho, com os cachos, natural. Agora eu acho que ele tá tranquilão. Então eu resolvi vir mostrar pra vocês o produtinho que eu usei passo a passo nele hoje, pra ele estar assim, ó, maravilhoso, entendeu? Então é isso, a blogueira aqui pra mostrar tudo pra vocês. Tá ressecadinho porque primeiro eu acho que ele seca da ponta, né? Depois seca aqui, sei lá, só sei que é muito doido, tá hidratado. Bom, eu comecei com o shampoo Darling 2 em 1. Sabe o que é 2 em 1, gente? 2 em 1 é shampoo e condicionador. Esse shampoo aqui, ele é maravilhoso. Ele é R$10,50, se não me engano, R$11. Agora que o vizinho resolveu limpar, né, vizinho? Então, gente, ele é 2 em 1. Eu só lavo, não preciso de condicionador. Eu passo ele fica maravilhoso, deixa meu cabelo super macio. Depois eu vim e coloquei Biostratos, né, o creme. Aí botei aqui nesse potinho aqui, fiz a misturinha. Aí botei óleo de coco, que eu fui lá na farmácia, né, comprar uma ampolinha de água de coco, não, de óleo de coco e ricínio, sei lá como é que fala isso, ricínio. E parece que é sacanagem, né? E aí fiz a hidratação. Enquanto que a hidratação tava agindo no meu cabelo, eu vi o meu filme, né? E aí eu falei assim, agora eu vou, por último, né? Eu vou dormir e comprei o Gota Dourada, que é o tônico para fortalecimento de cabelos. Sacanagem, né? Parece até que pariu uma hora dessa. Aí eu falei assim, vou dormir com esse negócio aqui diário pra combater a queda. Aí eu comprei o Gota Dourada de alho, entendeu? Para fortalecer meu cabelo, que ele tá caindo bastante. Então é isso, galera. Tudo pro meu cabelo, ó. Biostratos, óleo de coco, rícino, Gota Dourada, shampoo e condicionador, minha vasilhinha, meu pincelzinho que eu gosto de fazer minhas coisinhas. E é isso! Vim aqui mostrar pra vocês os coisinhos que eu usei pra hidratar o meu cabelo, pra deixar meu cabelo super macio, cheiroso e hidratado. E principalmente, gente, com brilho. Então é isso. Fiquem ligados, comentem, curte bastante, compartilha e um beijo! Boa noite!